E meus amigos, mano, hoje tô aqui pra mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, tô aqui pra mais um vídeo. E, mano, tô aqui na minha casa, né? Acabei de receber uma ligação do cara da oficina e o som do meu jogo de GPI ficou pronto. E eu vou lá buscar ele daqui a pouco. Pra quem não sabe, eu mandei montar um som top nele, topzera. E mano, vamos lá pegar ele e vamos testar o som, né? Aí no próximo vídeo eu quero fazer um racha, né, mano? De som. Meu Zope contra meu Corolla, né? E mano, meu Corolla tem um som muito brabo, ó. Tem três alto-falantes e duas cornetas ali atrás. Mas toca muito negócio, viu? Mano, então é o seguinte. Vamos lá pra oficina de hora. Eu vou a pé, né? Porque aqui perto não tem carretinha pra correr atrás. Mas logo eu compro esse aliviante no Corolla. No jogo eu tenho. Mas no Corolla não, vou instalar ainda. E mano, vamos lá pegar o jogo GTI e vou lá pegar a chave dele. Aí nós vai lá correndo pra mostrar o som dele, né? Vamos lá? Família, tô aqui na oficina. E mano, peguei a chave do João e vou revelar agora a caixa pra vocês, né? Dá pra ver um pouco ali, mas vou revelar aberto, né? Mano, ficou pronto, por isso eu não gravei final de semana, né? Pra ir mais rápido o projeto. Então, família, espero que gostem aí do projeto aí. Deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Mano, esse daí é o novo som do jogo GTI. Mano, ficou muito brabo, né, família? Olha isso. Tem uma arrumada, mandei pintar de vermelho, alto-falante preto, manejada, corneta de alumínio, bravíssimo, duas cornetas, três alto-falantes, baleável. Ficou muito da hora, mano, sério mesmo. E o legal é que fica visível, né? Dá pra todo mundo ver. Mas ficou bravíssimo. Eu falei que deu uma rebaixada, né? Porque é muito pesado, né? Muita madeira e vai lá ele. Mano, espero que tenha gostado aí. Vamos levar o João lá pra casa e vamos basear o cara ali no Pix, né? No dinheiro, eu acho. E vamos lá basear, vamos levar o João lá pra casa. Mano, eu não vou ligar ele agora. Vou deixar lá pro próximo vídeo. E vou tentar gravar agora também. Eu vou gravar em casa mesmo. E no canto, né? Eu vou assinar o papel lá, tudo. Pra mim gravar o vídeo, né? Porque é muito morador aqui por perto, né? Tem um hospital aqui. Mas eu acho que não tem ninguém agora. Mano, então eu vou ver certinho, né? De um ponto aí, um som novo. Espero que deu gostado aí. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Tamo junto, valeu, é nóis, fui.